a zoação dela. F. Ah, filho, ela morreu. Não tem o que fazer. Aliás, aqui não tem nada o que fazer. E morreu. O que é isso aqui que serve aqui? Nele. Morreu de tão feia. E morreu. Porra, tactician é difícil mesmo, hein? Você tava meio cagado já, né? Ah, mano, eu tô com a porra da... massa dela. Tô com a massa dela. Nem os meus itens aqui. Aqui a massa dela. Que porra eu tô fazendo aqui? Dando... Não, não só por isso, né? Mas por isso também. E... Vou tirar do tactician, hein? Muito sofrimento. Beleza, ela gastou a ação dela com isso, mas... Eu já vi... Adianta chegar muito perto, né? Vendo. Não tem uma bosta nenhuma. Mais 15 desse o bicho vai de base. Exatamente, Tofos. Tá fácil a vida aqui, né? Cura, pelo menos. Aí um levanta o outro. Mano, vamos ver.
Albert salvou, velho. Aí não. Pega. Que isso, botando uma pessoa que tá no chão. Tenha dó. Que isso, pegou nela ainda. Bicho tem cara é raid bárbaro e raid é uma coisa muito roubada. Perdemos. Cara, pega. E que ele fez? Ele jogou uma bomba em mim? Não. Quantos Incendiary Strike esse Ranger tem? Infinitos, né? Nada pega. Por que que ele tá com um cara no chão? Nada, pega. Lazael, perfeita. Zero defeitos. Foi difícil. Que isso, mano? Gorgazinho forte, né? Não. Vai até lá. Ah.
coisa horrível, hein? Agora roda um perception quando passar pela porta. Então, não dá pra fazer isso. Rolar um perception, tentar ouvir. Dá. Para eu melhorar um pouquinho a minha câmera. Ih, tristeza. Kit, hein? Por que eu não tenho um kit, hein? Sempre veneno vem pro bug. Eu gastei. Tá pra caralho. Não tenho dinheiro. Mano, é muito difícil jogar no Tactician. Tá doido. Tá
eyes before me. Chucky, come closer. Pera de cuequinha. About you? No. Dry skin, clear eyes. You do not suffer. You flourish. Disturbing. Abominations grow inside us. Our bones should ache. Our mouths should bleed. Yet we thrive. Keep your rest short. Por que esse personagem tá só de cueca? Eu não faço ideia. Na verdade, ele não tá só de cueca, ele tá de sapatinho também, ó. Aqui pra conversar? De novo, o moço vai embora. Onde esse cara foge? Sei. Não gosto. Tem um monte de scroll. Aqui já tá meio cagado já. Aqui. De novo, velho. Essa mina desequipando as coisas sozinha, doida. Acende o bagulho, ela desequipa a arma e o escudo. I like it. Homely. Onward. So what might you be hiding? What kind of currency is this? A trap. Vigilant. Some chance of our visitors. Be careful. There are traps about. What's the trap there?
No trap disarm. Kit pra desarmar a trap. Como que eu saio daqui? Acho que eu não vou conseguir abrir isso aqui sem o kit de desarmar armadilhas. Tem alguma coisa que tá aqui? Acho que tem uma chave aqui dentro, não tem? Ah, e assim, né? Eu sei as coisas porque essa é a minha terceira campanha. Eu sei o que que tem aonde. Dead language. Something ancient must have been worshipped here. Vai abrir assim. Bom, tem sempre um outro jeito de abrir a porta, né? Look in her eyes. Let's just hope she resists. Never wanted the easy path. Seems simple enough. Looks like someone wanted to bury their secrets. This book is Book of the Dead Gods. Jamal.
Acho que eu abri, né? Gastar inspirações. Jago, I didn't think anyone worshipped the scribe of the dead. E ninguém venerava o escrivão da morte? Mortos, né, na verdade. Pingmeia não é melhor não pra você? E pra você? Bem não. Jogando, algumas coisas você tem que fazer. Toda vez que você acorda no descanso, use todas as magias que duram até o próximo long rest, tá? Elas vão durar de qualquer jeito até o próximo long rest, você não gasta um turno de batalha pra usar elas. Outra coisa, toda vez que você fizer alguma coisa de turno, use um pouquinho antes da batalha, tipo, trava, entra no modo turno, alguma coisa, usa e inicia a batalha. Que vai durar por 10 turnos e tal, mas você não gasta turno também, você usa fora da batalha. Que é rama, não é melhor que nada. Aqui é a Bludgeoning, Poison Resistance.